Que é o bicentenário do 2 de julho, que a gente está em preparação para a gente fazer uma festa bonita, não é isso, pessoal? A gente sabe a importância que a Secretaria de Educação, juntamente com o Governo do Estado, tem dado e vai dar a importância das fanfarras como um instrumento pedagógico na vida dos estudantes. Desejo a vocês uma boa competição, um bom desfile. Hoje o sol saiu forte e que possamos continuar nessa jornada. Bom dia a todos e a todas aí. Bom dia, gente. Bom dia a todos, todas e todes. Eu sou de Genane Santos. Eu estou coordenadora dos programas e projetos da SUPED, na Secretaria da Educação do Estado, me representando a secretária Adélia Pinheiro. Parabenizar a todos vocês, a beleza que vocês estão aqui hoje.
né, reforçando a fala do professor Pimenta com relação ao bicentenário da independência, né, um ano atípico, não se tem bicentenário todo ano. Então, assim, há um investimento da Secretaria da Educação de mais de 1 milhão, né, para que esse desfile ocorra de maneira linda, né, na paz, na cultura da paz e na beleza que todo ano vocês encantam a rua. Não há 2 de julho sem fanfarra, né? Então, assim, vocês estão aqui e é uma honra para todos nós vermos esse brilhantismo acontecer hoje e no dia 2 de julho. Muito obrigada, estou muito feliz. Parabéns ao Forró do ABC, sou ex-quadrilheira, tá? Estava na audiência pública e para mim também quadrilha é um ato de resistência, né? Assim como as fanfarras. Muito obrigado, parabéns pelo dia de hoje. Vamos arrasar hoje na rua, não vamos? Vamos fazer um desfile bonito hoje. Parabéns a todos vocês que se organizaram para estar aqui com a gente hoje. Meu nome é Xandão, eu sou da Secretaria de Educação, sou coordenador de execução e logística lá na SUPED. É muito importante para a gente estar aqui ajudando a fortalecer essa política, que é uma política importante para a nossa juventude. Então, forte abraço a todos vocês. Trago um abraço da nossa secretária, Adélia Pinheiro. Valeu, um forte abraço a todos vocês e façam um belíssimo desfile. Bom dia, pessoal. Eu sou Admilson, sou vice-presidente da Forró do ABC. Né? Também participei de fanfarra por muitos anos. Né? Sei como é a luta desse movimento. Né? E também a gente está aqui com a Forró do ABC para desfilar junto com vocês como uma forma de agradecimento ao professor Pimenta por ceder o espaço para nossos ensaios, por ceder o espaço para a cultura. Quando as escolas fecham as portas, o professor nos abraça. Então, para esse professor, a gente tem que dar aplausos para ele, gente, por apoiar a cultura e por apoiar todo e qualquer movimento cultural dentro da sua escola. Então, assim, por isso estamos aqui nesse desfile lindo, para agradecer, certo? E eu desejo a vocês todos um sucesso imenso, certo? E que lutem e continuem firme e forte nessa luta para manter a cultura viva. Muito obrigado. Professor Valdinéa. O que eu tinha que falar? Bom dia, gente. Estão com fome. Bom dia, gente. Bom dia. Obrigada. Gente, obrigada a todos que estão aqui. Vou explicar só um pouquinho o nosso projeto de hoje, principalmente na parte da Valdinéa professora. A gente construiu junto com o curso de administração um restaurante de panela de barro. Então, assim, eu preciso que vocês, na volta, vocês escolham o que é que vocês querem almoçar, se vocês querem dobradinha, feijoada de feijão preto ou feijão mulatinho. Eu vou na sala com os alunos para poder acionar, entendeu? E eu preciso que vocês avaliem também os meus alunos, que eles trabalharam duro para poder fazer esse evento aqui com vocês. Eles estão todos aqui atrás, entendeu? Então, assim, eu preciso só que vocês depois, né, dê o retorno, se gostou do atendimento deles, tudo isso. Tá bom, gente? Obrigada. Bom dia, pessoal. Mais um Intercolegial que nós estamos aqui. Eu sei que para muitos de vocês não é a primeira vez, mas o Classe 2 que está começando, começou ano passado, a maioria dos alunos são novas, a maioria aqui é a primeira apresentação. Estou feliz de estar aqui só com vocês, participando. Então, ó, uma boa apresentação para todos vocês e um bom desfile de rua. Bom dia a todos. Minhas palavras são com os alunos. Façam melhor, façam o impossível, porque o possível qualquer um faz. Tentem sempre ser o máximo de vocês mesmos e que hoje seja maravilhoso esse campeonato que a gente está fazendo. O nosso desfile mostra a beleza das escolas públicas, dos alunos que tocam música nas escolas públicas. Essas são minhas palavras. Se eu puder mandar alguma coisa para mim depois, pode mandar.
Thank you.
coragem. Thank you.